graças a Deus. Ali tá o helicóptero de resgate. Tem um salva-vida por ali também. Tem um corpo de bombeiro também. Tem um bote ali do corpo de bombeiro. Tem umas quatro cabeças. Ah, tem gente que virou a canoa, ó. Socorro tá chegando, ó. Aconteceu alguma coisa ali, ó. A lancha do bombeiro. Eu tô vendo lá umas quatro, cinco cabeças dentro d'água boiando lá. Ah, rapaz, é a canoa que passou ali com os caras. Eu falei que os caras iam virar na lancha. Ah, lá. Olha lá, o bombeiro pulou, ó, do helicóptero, ó. Olha lá, tá chegando lá o bombeiro, ó. Olha lá. Os caras tudo rodado dentro d'água. Deve ter gritado pro socorro pelo celular, ó.